Bem-vindo ao Herói de Hoje, o canal que conta a história do seu personagem favorito. Eu sou Jonathan Maia e hoje você irá conhecer a origem de Tony Masters, o supervilão e mercenário treinador. O treinador surgiu na revista Avengers número 195 de 1980, mas sua história de origem oficial só foi contada na minissérie Taskmaster Volume 2, números 3 a 4, de 2010. Tony Masters, o treinador, é um dos maiores mercenários do universo Marvel. Entretanto, por sofrer de amnésia, o personagem inventou algumas falsas histórias de origem ao longo dos anos, que ele acabava acreditando serem verdadeiras. Por isso, oficialmente, sua história verdadeira de origem foi contada pelo próprio diretor da SHIELD, Nick Fury, ao herói Capitão América. De acordo com Nick Fury, Tony Masters era um oficial altamente treinado da SHIELD, que recebeu ordens diretas para explodir toda uma instalação neonazista, controlada pelo Dr. Horst Gort, um cientista nazista que trabalhava tentando recriar a fórmula do supersoldado para a Hydra. Invadindo o local com seu pelotão, Tony vai direto até o laboratório do Dr. Gort e acaba descobrindo que ele estava construindo uma fórmula superior ao soro do supersoldado, pois além de aprimorar as capacidades físicas do agente, também melhoraria suas capacidades mentais. Com a instalação pegando fogo e com a morte do cientista, Tony percebeu que jamais o seu governo poderia recriar a fórmula. E assim, para proteger o seu país, ele injetou a única amostra em si mesmo. A partir desse dia, Tony teria seus reflexos, força e resistência aprimorados, além de possuir uma habilidade única chamada reflexos fotográficos, que faziam com que ele fosse capaz de aprender qualquer golpe ou movimento apenas vendo alguém fazê-lo. Entretanto, como efeito colateral, a fórmula fez com que o treinador desenvolvesse amnésia, esquecendo totalmente do seu passado, incluindo até mesmo a sua esposa e parceira da SHIELD. Ainda que ele não soubesse quem era, ele continuou sendo utilizado por debaixo dos panos por Nick Fury e a SHIELD, recebendo em formato de contrato suas missões. Dessa forma, ainda que ele não soubesse, ele continuava sendo um agente da organização, fazendo o trabalho sujo, enquanto para o resto do mundo, ele era um perigoso e letal mercenário. Em uma de suas missões, o treinador passou a treinar um grupo de mercenários, cedendo a eles armas e treinamento militar, criando dessa forma um verdadeiro exército particular. O que ele não sabia é que tudo isso era desde o início um plano do Nick Fury para chamar a atenção da Hydra, e assim conseguir infiltrar um agente da SHIELD no alto escalão da organização. Investigando a origem dos novos grupos paramilitares armados, os Vingadores Vespa, Jaqueta Amarela e Homem-Formiga vão até o quartel-general secreto do treinador e facilmente são subjugados e derrotados pelo vilão. Buscando o paradeiro de seus amigos, os Vingadores aparecem e iniciam uma imensa luta contra o treinador, que consegue lutar de igual para igual contra todos eles ao lado de seus soldados. Percebendo que os heróis estavam espantados com suas habilidades, o treinador revelou que tinha um superpoder, reflexos fotográficos, que permitiam que ele decorasse qualquer movimento apenas assistindo alguém os fazendo. Porém, por conta de sua amnésia, o vilão acabou criando uma falsa história de origem, que ele acreditava ser a verdadeira, dizendo que seu dom veio pelo treinamento que ele fazia desde a infância, vendo movimentos de super-heróis e em filmes de cowboy. Prestes a matar o Capitão América e os Vingadores, o treinador é atacado por Jocasta, a noiva robô criada por Ultron, que consegue facilmente derrotá-lo, pois o treinador não era capaz de prever os movimentos de uma máquina. Entretanto, essa não seria nem de longe a última aparição do vilão, que retornaria anos mais tarde para causar problemas para os Vingadores e para o Capitão América, como, por exemplo, quando o vilão acabou sendo convidado para se tornar um membro da organização, após quase conseguir sozinho derrotar todos os Vingadores. Sendo uma das maiores ameaças do universo Marvel, o treinador pode analisar em segundos a forma de combate de alguém com seus reflexos fotográficos, além de também ser capaz, por exemplo, de copiar a voz de Tony Stark, o Homem de Ferro, conforme mostrado na revista Taskmaster número 1. Além disso, ele também já foi capaz de copiar os estilos de luta do Capitão América, Gavião Arqueiro, Demolidor, Punho de Ferro, Homem-Aranha, Wolverine, Elektra, Justiceiro, Mercenário e de muitos, mas muitos outros combatentes do crime.
Por fim, como professor, o treinador conseguiu treinar desde uma legião inteira de soldados do zero até mesmo treinar o agente americano, ensinando-o a como usar perfeitamente o escudo do Capitão América para se parecer com um herói e assim enganar o mundo. Sendo um excelente combatente corpo a corpo, o treinador chegou a ser o único personagem páreo a deter o Deadpool de outra realidade. Durante a história, Deadpool mata o universo Marvel, mas infelizmente, após uma longa luta, ele também acabou sendo assassinado pelo mercenário Tagarela. Eu já fiz um vídeo em que contei toda a história da revista Deadpool Mata o Universo Marvel, e você pode acessá-lo clicando no card que está aparecendo aí na sua tela. Aparecendo em algumas mídias, o treinador está presente no desenho Ultimate Homem-Aranha, como personagem jogável no jogo Ultimate Marvel vs Capcom 3, que inclusive já fizemos uma gameplay no nosso canal secundário. O gameplay de hoje jogando com ele. Mas e você, é um fã do poderoso treinador? Se você gostou, clica na manopla do YouTube e deixa aquele seu super like, jovem herói. Para mais origens, se inscreva em nosso canal e se torne você também um herói de hoje. E Escaraplash! Eu já fiz um vídeo de origem de outro mercenário, o Deadpool. E também fiz um vídeo jogando com um treinador no game Marvel vs Capcom 3. E você pode acessá-los clicando nos vídeos que estão aparecendo na sua tela. Apare